Olá, saudações a todos. O Ibope divulgou pesquisas eleitorais nesse final de semana. Pois é, para ser mais exato, as pesquisas começaram a ser feitas no dia 30 de setembro. Algumas que foram finalizadas no dia 2 de outubro, outras finalizadas no dia 1º. Vamos trazer então para vocês aqui algumas pesquisas que foram divulgadas pelo Instituto, envolvem ali Recife, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Goiânia, por exemplo. A gente vai começar com o Ibope divulgado para Goiânia. De acordo com o Instituto de Opinião, por lá, a pesquisa foi realizada entre 30 de setembro e 2 de outubro. A margem de erro dessa pesquisa aqui é de 4 pontos percentuais, para mais ou para menos. Foram entrevistados 602 eleitores lá em Goiânia. Por lá, os números são os seguintes. Vanderlan Cardoso, do PSD, com 21%. Maguito Vilela, do MDB, com 20%. Em terceiro lugar, delegada Adriana, do PT, com 11%. Alisson Lima, do Solidariedade, 6%, Elias Vaz, do PSB, 5%, Major Araújo, do PSL, 4%, Doutora Cristina, do PL, 3%, Fábio Júnior, do UP, 2%, Antônio Vieira Neto, do PCB, 1%, 1% também para Cristiano Cunha, do PV, Gustavo Gayer, do DC, Samuel Almeida, do PROS, Thales Barreto, do PSDB. Também com 1%, Virmondes Cruvinel, do Cidadania. Aqui eu chamo a atenção para a questão da margem de erro. Há um empate técnico, portanto, entre Vanderlan Cardoso, do PSD, e Maguito Vilela, do MDB. O primeiro tem 21%, o segundo tem 20%. No caso do Vanderlan, ele oscila entre 17% e 25%, e o Maguito Vilela está oscilando entre 16% e 24%. Há também ali, no limite da margem de erro, uma grande aproximação, não é visto como empate técnico, mas uma grande aproximação entre delegada Adriana do PT e Maguito Vilela. Pela margem de erro, a delegada Adriana vai oscilar entre 7% e 15%. E o Maguito Vilela pode oscilar negativamente também para 16%. Portanto, um ponto ali na margem de erro. Tá? Bem, esses são os números para Goiânia. Vamos agora para os números que a gente traz para você do Ibope para Belo Horizonte. Os números foram divulgados aqui, estou com eles aqui agora. De acordo com o Ibope Belo Horizonte, foram entrevistadas 805 pessoas por lá, 3 pontos percentuais é da margem de erro, e essa pesquisa foi realizada entre 30 de setembro e 2 de outubro também. Vamos aos números então. Calil, do PSDB, aparece com 58% das intenções de voto, segundo a pesquisa. João Vitor Xavier, do Cidadania, 4%. Áurea Carolina, do PSOL, 3%. Bruno Engler, do PRTB, 3%. Nilmário Miranda, do PT, 2%. Rodrigo Paiva, do Partido Novo, 2%. E agora vem aqueles que aparecem com 1% cada. Cabo Xavier, do PMB. Luísa Barreto, do PSDB. Marília Domingues, do PCO. Professor Wendel, do Solidariedade, também. E Lafayette Andrada, do Republicanos. Todos esses, portanto, com 1% cada. Aqui a gente mostra a dianteira disparada do Calil, do PSDB, que agora vai tentar a reeleição, aparecendo com 58%. Eu lembro, a margem de erro é de 3 pontos percentuais, para mais ou para menos, lá em Belo Horizonte, tá bom? Bem, agora a gente vai trazer para você o Ibope que foi divulgado para São Paulo, que é o maior colégio eleitoral do Brasil. Vamos aos números, porque lá em São Paulo a margem de erro é de 3 pontos percentuais. 805 eleitores foram ouvidos por lá nessa pesquisa, que foi realizada entre os dias 30 de setembro e 1º de outubro. Aos números então, de acordo com o Ibope, Celso Russomano aparece com 26%. Celso Russomano é do Partido Republicanos. Bruno Covas, do PSDB, aparece com 21%. Guilherme Boulos, do PSOL, 8%. Márcio França, do PSB, 7%. Vera Lúcia, do PSTU, 2%. Agora aparecem aqueles que somam 1% cada. Antônio Carlos, do PCO. Arthur Duval, do Patriota. Gilmar Tato, do PT. Joyce Hasselmann, do PSL. Levi Fidelix, do PRTB. Marina Eloy, da Rede. Andréa Matarazzo, do PSD. E Orlando Silva, do PCdoB. Todos esses, cada um com 1%. Levando em consideração a margem de erro da pesquisa, que é de 3 pontos percentuais,
A gente nota aí um empate técnico entre o primeiro colocado, Celso Russomanno, e o segundo colocado, Bruno Covas. Pela margem de erro, o Russomanno vai ficar ali oscilando entre 23% e 29%. É exatamente por causa dessa margem de erro que é um empate técnico entre Russomanno e Bruno Covas. Porque o candidato Bruno Covas, do PSDB, ele oscila entre 18% e 24%. Portanto, dentro da margem de erro, há um empate técnico entre os dois. Aqui também podemos citar um empate técnico entre Guilherme Boulos, do PSOL, e Márcio França, do PSB. O primeiro com 8%, o segundo com 7%. Bem, esses são os números para São Paulo. Agora a gente vai trazer para você os números para Recife e para o Rio de Janeiro. Para a nossa capital pernambucana aqui, foram ouvidos 805 eleitores, a margem de erro da pesquisa é de 3 pontos percentuais para mais ou para menos, e a pesquisa foi realizada entre 30 de setembro e 2 de outubro. Vamos aos números então. Aqui, na capital pernambucana, no caso Recife, quem está na dianteira é João Campos, do PSB. Ele aparece com 23% das intenções, de acordo com o Ibope. Mendonça Filho, do DEM, aparece em segundo lugar, com 19%. Em terceiro lugar, Marília Reis, do PT, 14%. Delegada Patrícia, do Podemos, 11%. Agora vem a lista daqueles que aparecem com 1%. Cláudia Ribeiro, do PSTU, Coronel Feitosa, do PSC, e Marco Aurélio, do PRTB, 1% cada. Levando em consideração a margem de erro dessa pesquisa aí, que é de 3 pontos percentuais, a gente tem um empate técnico aqui. Vamos lá. Entre João Campos, que aparece em primeiro lugar numericamente, e Mendonça Filho, que aparece em segundo lugar numericamente. João Campos vai oscilar entre 20% e 26%. Já Mendonça Filho vai oscilar entre 22% e, negativamente, oscilando para 16%. Portanto, há um empate técnico entre os dois, exatamente dentro da margem de erro. A gente pode citar também um outro empate técnico aí, entre Mendonça Filho do DEM, que é o segundo colocado numericamente, e a Marília Reis, que aparece na terceira colocação. Porque o Mendonça, como eu disse, ele pode oscilar entre 16 e 22, e a Marília pode oscilar entre 11 e 17. Portanto, dentro da margem de erro, nós temos um empate técnico entre os dois. Há ainda um outro empate técnico para a corrida à Prefeitura do Recife, entre Marília Reis, do PT, e a delegada Patrícia, do Podemos. De acordo com a margem de erro, a delegada Patrícia ela pode oscilar entre 8% e 14%. Exatamente a pontuação de Marília Reis hoje, que pode oscilar entre 11% e 17%. Portanto, dentro da margem de erro, há um empate técnico entre as duas. Tá? Bem, como eu disse mais uma vez, foram ouvidos 805 eleitores no Recife, 3 pontos percentuais é a margem de erro, e a pesquisa foi realizada entre os dias 30 de setembro e 2 de outubro. A gente vai trazer para você agora os dados que foram divulgados do Ibope para o Rio de Janeiro, que é um dos maiores colégios eleitorais do Brasil. No Rio de Janeiro, a pesquisa foi feita entre os dias 30 de setembro e 2 de outubro também, a margem de erro também é de 3 pontos percentuais e foram ouvidos também 805 eleitores. Em primeiro lugar, de acordo com o Ibope lá, está Eduardo Paes, com 27%. Eduardo Paes, que é do DEM. O candidato Crivella, que é do Republicanos, aparece com 12% das intenções, em segundo lugar. Em terceiro lugar, a candidata do PDT, Marta, aparece com 8%. Em quarto lugar, Benedita da Silva, do PT, com 7%. Do PSTU, Ciro Garcia, 3%. Com 2% aparecem respectivamente aqui Bandeira de Melo, que é do Partido Rede, e Clarissa Garotinho, que é do PROS. Para além deles também tem a Renata Souza, que é do PSOL, aparece com 2% das intenções de voto também. Luiz Lima, do PSL, tem 1% e Suede Aidar, do PMB, também com 1%. Vale dizer, a margem de erro é de 3 pontos percentuais. Levando em consideração a margem de erro aqui, o Eduardo Paes vai oscilar entre 24% e 30% das intenções de voto. Já o Crivella vai oscilar entre 9% e 15%. Nesse caso aqui, não existe empate técnico. Pelo contrário, existe uma larga diferença entre o candidato Eduardo Paes e o candidato Crivella.
Mas existe aqui na margem de erro um empate técnico entre três nomes. Entre o Crivella, que está em segundo lugar. Esse empate técnico pode ser verificado com a Marta, candidata do PDT, com 8%. Ela poderia chegar a 11%, portanto, aí o empate técnico com o Crivella. E poderia haver um empate técnico também com a Benedita da Silva, que tem 7%, poderia chegar a 10%. Bem, mais uma vez, 805 eleitores foram ouvidos no Rio de Janeiro. Então essa foi a primeira rodada de pesquisas do Instituto Ibope para as principais capitais do Brasil. Sempre que alguma outra coisa a mais sair, a gente traz para você. Até a próxima!